Autorama. Boletim CNX deste dia 4 de março de 2022, sexta-feira, dia mundial da oração. Temperatura máxima prevista de 31 graus, a mínima de 18, com umidade relativa do ar de 62%. De ensolarado, com aumento de nebulosidade à tarde, podem ocorrer chuvas à tarde e à noite, acompanhadas de relâmpagos. Probabilidade de chuva de 10%, precipitação pluviométrica prevista entre 1 e 3 milímetros. No sábado, sol com poucas nuvens e um aumento de nebulosidade no período vespertino. Possibilidade de chuvas à tarde e à noite, probabilidade 50%. Precipitação pluviométrica prevista entre 5 e 10 milímetros. São notícias que estão no conexãoitajubá.com.br de hoje. Estudantes inadimplentes já podem negociar dívida com FIES. Sem reajuste, IPVA deve ser quitado a partir do dia 21 deste mês. Entrega da declaração do Imposto de Renda da Pessoa Física 2022 começa no dia 7 de março. Essas e outras informações estão no conexãoitajubá.com.br. Vamos à relação de vagas do Cine, é o painel de empregos do Sistema Nacional de Empregos. Foi atualizado no dia 2, vamos lá? Assistente de vendas, eletricista de manutenção industrial, motorista operacional de guincho, operador de empilhadeira, serralheiro, serralheiro soldador, técnico de manutenção de computadores, vendedor no comércio, vendedor pracista. Mais informações, 35 99860-8245, repetindo, 35 99860-8245. Essa relação de vagas está no site da Prefeitura de Itajubá e no link painel de empregos no site conexãoitajubá.com.br. Clica lá. Boa sorte. Informações. Vai acontecer neste sabadão treinamento de futsal down no Arena Parque T21, lá no Tigrão, às 10h45 da manhã. Se você conhece alguém que tenha síndrome de Down e queira participar, desenvolver-se no esporte, é de graça. Vai lá no Tigrão, 15 para as 11, já tem o treinamento do futsal down, Arena Parque, T21. Está acontecendo, aliás, aconteceu hoje, o ingresso de recrutas no 4º Batalhão de Engenharia de Combate. Foram 279 soldados que ingressaram, 279 recrutas. Parabéns, boa sorte, parabéns às famílias também. Estão em boas mãos. Isso também vai acontecer, está acontecendo agora, vacinação no Tigrão até às 4 horas para os adultos. Primeira, segunda e terceira dose. Quem já foi vacinado leva também o cartão de vacinação onde consta a última dose aplicada. Para você que não foi vacinado, leva o CPF. Aliás, o CPF para todo mundo, beleza?